O autoriza, vem comigo, agora é pra valer. Vale vaga na decisão da Copa do Brasil. Sub-17 no agregado, tá 2-0 pro São Paulo. Avançando, carregando o Matheus Amaral, já chegou na linha de fundo, boa jogada, bateu direto pro gol, espalmou o Murilo. Ninguém no rebote pelo São Paulo, sai pro jogo, Iago Santos. Jogada do Palmberg, aí pressionado ali à frente da grande área, o time do São Paulo perde a bola e vem o chute forte, passa raspando. O Brian perdeu e o Juan Ribeiro disparou de pé direito. Esticou a bola para o Kevin, já na grande área, encarou o Flávio, puxou, ciscou, levou, pé esquerdo, bateu cruzado. Olha o Juan Ribeiro, atrasou a bola, o chute, o rebote, a defesa espetacular do Leandro. Robert Dias, na primeira finalização, olha só que blitz do Palmeiras dentro da área do São Paulo. Juan Ribeiro ajeitou, o Robert Dias, Juan Ribeiro, e que defesa fantástica. Chegou para o Giovani, olha só, tá livre o Vitor Henrique ali na área, vem a bola rasteira, caiu Leandro, a bola espirrou, ficou no... Pro João Vitor Gobi, ele apita, a bola tá rolando, olha o erro do São Paulo, Juan Ribeiro, balançou o corpo, fintou, olha o chute, Giovani, espalma, bota a bola para fora, era o Pedro Lima, defendeu o Leandro, e ele ficou sem entender nada. Brian, o capitão tricolor, domina a bola, acabou desarmado. E olha só, Kevin dominou, invadiu a área. Giovani vai marcar, bateu. Gol do Palmeiras! É dele! É de Giovani aos 11 minutos. Escanteio para o Palmeiras, cruzamento, bola para a área. Olha o Pedro Lima, chance, a bola vai entrando. Gol de Juan Santos, aos 32 minutos do segundo tempo. Tava ali no... Aí o Murilo, a primeira cobrança do São Paulo. Palmeiras vai tentar defender a primeira, o São Paulo vai tentar marcar na primeira cobrança. Brian, o capitão tricolor, tá autorizado, demora um pouquinho, partiu, pé direito na bola. Gol do São Paulo! Porque o Palmeiras é agora que vai bater o seu primeiro pênalti. Olha como foi bem para a bola o Murilo. Já pega a bola aí Leandro, que fez verdadeiros milagres ao longo da partida. Pablo olha para a bola, olha para o goleiro, se movimenta, vai partir de pé direito. Gol do Palmeiras! Bateu bem lá no cantinho, foi também muito bem para a bola o Leandro. Os goleiros começando bem, hein? E a bola colocada na marca do pênalti. Pé esquerdo na bola, Patrick, Murilo embaixo das traves. Lá vai Patrick, partiu, bateu, gol do São Paulo! Patrick bateu forte no meio do gol, hein? Olha só como a bola passou ali, ó, bem onde estava o Murilo, no meio do gol, o chute do Patrick. É o duelo do momento na decisão dos pênaltis. Pedro Lima de pé esquerdo. Segunda cobrança do Palmeiras. Tá liberado, tá autorizado. Partiu pra bola. Gol do Palmeiras. Até o Pedro Lima, deslocou o goleiro que fez pro Palmeiras. 2 pro São Paulo. Veja aí de novo. Não foi muito no canto, mas o goleiro pulou lá pro outro lado. Flávio para cobrança, o lateral não toma muita distância, já está autorizado, demora um pouco para bater, partiu o pé direito, gol do São Paulo! São Paulo 3-2 para o Palmeiras, o Palmeiras vai para a terceira cobrança, o capitão do Palmeiras vai bater de pé direito, partiu para a bola, Joe, vai lentamente, hein? Cheio de marra, bateu, gol do Palmeiras! Joe converte, empata. E o Leandro foi no canto certo. Entrou agora no finalzinho do jogo, no segundo tempo. Ele contra Murilo. Negrute partiu, pé direito. Gol do São Paulo. Ainda tocou na bola o Murilo. A bola foi pro fundo do gol. Negrute marca o quarto gol. Eficiência de aproveitamento, mas o goleiro foi bem pra bola ali. O Murilo chegou a raspar na bola. Entrou também no final do jogo. Toma posição. O árbitro autoriza, Michel vai lá para a bola. Tá 4-3 para o São Paulo. O Michel tem a chance do empate. Leandro tenta
colocar o tricolor em vantagem. Lá vai Michel para a bola. Paradinha, bateu. Gol do Palmeiras. Michel deu uma paradinha ali. Aí, ó, cobrança do Michel. E o Palmeiras deixa tudo igual, 4-4. Aí vem Pet, ele contra Murilo. É a quinta cobrança do São Paulo. Partiu Pet para a bola, pé direito, Murilo, a bola entrou. Gol do São Paulo, faz o gol. Murilo deu um tapinha, mas a bola foi para o fundo da rede. O São Paulo converte a quinta cobrança. O Leandro tem que defender para classificar o São Paulo. O Kevin para manter o Palmeiras na disputa. Lá vai Kevin. Partindo para a bola. Leandro embaixo das traves. Kevin partiu para a bola. Leandro! Leandro! Leandro pegou! Espalmou, jogou para fora e colocou o São Paulo na decisão! O herói do jogo, Leandro, de defesas milagrosas. Classifica o São Paulo com a defesa no pênaltis. O São Paulo vai para enfrentar o Fluminense na decisão da Copa do Brasil Sub-17.